na nossa cultura africana, na nossa cultura afro-brasileira aqui, afro-indígena também, né? A gente tem os tambores para tocar em tudo, para tocar para tudo. Quando nasce, quando morre, quando vive, quando se entristece e quando se alegra, quando a gente perde e quando a gente recebe. O tambor está presente na nossa cultura, no nosso cotidiano. Ele faz parte mesmo da nossa vida. Onde eu falei dessa relação musical com os tambores, que para mim os tambores comigo tá dando a minha alma, né? Devido aos tambores que eu tenho, né? Assim, devido aos tambores, que quando eu falo isso, são os tambores assim, de realidade, os tambores mesmo, que as coisas é de coração, é de amor, tem uma relação muito espiritual, né? E tambor comigo não é só aquela coisa, relação de pegar o instrumento e tocar ou bater em cima, é relação até de amor mesmo com os instrumentos, né? Aquela coisa de paixão, aquela coisa de energia positiva, como bater no instrumento. Instrumento que ia fazer a festa, instrumento esse aqui, esse instrumento com mais de 200 anos, eu digo 100 porque é o mínimo de idade a gente pode falar. Falando com o pai, né, do meu avô, onde a gente começou, né, ele, pai, quantos anos tem esse instrumento? Meu filho, esse instrumento é tão velho que até os anos dele a gente nem tá nem percebe mais os anos dele, não tá nem... Porque é muito velho esse instrumento foi do avô, então passando por 3 ou 4 gerações. E é muito rico, né? Provavelmente a gente tem um ouro que nem esse, é o instrumento. É por isso que ele tem uma energia muito positiva, para mim, para a nação, para o povo todo, né? Na aula de samba, pegar os zabumba. Eu chegava o babumba, eu chegava a caixa, aí vamos pegar, eu pegava a caixa, outro pegava os zabumba, vamos, aí pegava tirar a embolada. Isso a noite toda terminava o dia. Aí chorava, abria o boleiro, se lastimava ali canoa. A cheia foi trancando e que a barraca levou. Eita, cocão! Eita, cocumar! Aí eu ia até de manhã. Ia até amanhecia o dia, as mulheres batendo palma e a gente dançando, e o coco virado. E o coco virado. A noite toda. E isso começou a tradição desse. E principalmente está aqui, ó. A tradição está aqui para todo mundo ver. Esse zabumba. Qual a idade da Cipó? Acho que tem mais de 100 anos, né? Isso não se acaba não. Isso é de Macaíba. Se acaba a gente, mas isso aqui não.
Orumilá, junto com os orixás, vieram visitar os humanos e perceberam. Orumilá percebeu que a humanidade era uma humanidade triste e pediu ao Olodumare, o Deus Supremo, que trouxesse os tambores para a humanidade. Olodumare mandou Orumilá trazer para o Aiê, para a terra, os instrumentos musicais, os tambores que os homens chamaram de Ilu e Batá, os atabaques que eles denominaram Rum, Rumpi e Lé, o Xequerê, o Gã e o Agogô. E a humanidade recebe esses instrumentos musicais, se encanta e faz a primeira festa. E é por isso que o orixá, quando chega em terra, ele dança, ele canta, ele se alegra.